postei uma foto ontem no meus stories, porque eu abri uma caixinha de pergunta e uma das pessoas comentavam sobre silêncio, né? E eu dizendo que palavra é lança que não volta. Existem marcas que só você conhece. Elas ficam guardadas na nossa alma e mesmo que você não busque essas marcas, elas estão lá. Elas são cicatrizes. E essas marcas nos lembram que às vezes a gente precisou chorar, chegar ao fundo do poço, mas também te lembra o quanto você precisou ser forte e você superou. Aí a gente não vai fingir que essas marcas não existem porque elas existem, elas estão lá. A gente só precisa saber que elas não têm mais o poder de te fazer chorar. Elas estão lá porque fazem parte do nosso baú da vida, tem a sua importância. Mas você vai visitar esse baú, não vai se prender a ele, porque a vida exige que a gente olhe para frente, sempre. É sobre isso.